Amigos do Patagato, 24 horas, nós estamos aqui com a senhora Francineide Brito, irmã do seu Eusébio, que é um cobrador que está desaparecido desde junho de 2022. Ela procurou a delegacia porque ela quer fazer a coleta de DNA, né, de dados, para ajudar na localização dele. Já são 2 anos de sofrimento, né, dona Francineide? Com certeza, muita dor. Como é que está para a família essa angústia da incerteza? Porque assim, no caso do seu Eusébio, chegou até a aparecer gente que disse que tirou a vida dele, mas o corpo nunca apareceu. Talvez a angústia se torne até maior, né? Sim, com certeza. Que a gente dá a impressão que ele ainda está vivo. A gente ainda acha que ele vai aparecer, porque enquanto a gente não vê o corpo, para a gente ele morreu. São quantos irmãos no total? Vocês são quantos irmãos? Nós somos 8 irmãos. 8 irmãos, né? Estão todos vivos, não? Só tem 5 vivos. Ou seja, estamos na espera de ser do seu Zé. Sim. Pois tá bom. Bom, aqui na delegacia o horário é do expediente, aí a senhora retorna na segunda então, né? Com certeza, segunda-feira. É porque eu vim, porque a mulher dele, né, a esposa dele, pediu para mim vir para fazer porque estava fazendo e era outro. Mas não tem importância. Segunda-feira eu volto aqui para me fazer a coleta. Tá bom, muito obrigado, Deus lhe abençoe. Amém.